Ô, terra seca do caralho, carro velho, né? Tu tá dentro de uma escaninha, né? Dentro de uma bicudinha, né? É velho igual o meu Titanic é 2001. E tu tá dentro de uma bicudinha também. Agora tu tava dentro de uma escaninha, eu respeitava tu chamar os outros de carro velho, é? O Ford é mais novo que o teu, que o Ford é 2011, é? O Constellation da Binão é o que foi preso na Rondônia, ficou 10 dias preso lá, teve que abaixar, baldear carga de batata, é? Você foi, mas veio com o carro alto, terra seca. O Bobzinho da Beninha é 2011 também, o Bitruquizão também, o terra seca. O velho podre é o meu Titanic, mas vem correr atrás do meu Titanic. Vem correr atrás do meu Titanic pra tu ver o terra seca do caralho. Ô, terra seca do caralho, que tá falando do meu Titanic que tá amarrado com cinta, meu patrão. Entendeu? A cinta é pra amarrar teu chifre, seu corno, mal amado, do mal amado. Tá falando que a levanta anos caminhando, não sabe levantar no gaguinho. Pra mim é um dos melhores moleiros, meu patrão. Agora, se tu acha que é ruim, vai tomar no teu cu e enfia uma mandioca no teu cu, seu trouxa.